Menino, antigamente, rapaz, eles usavam fazer umas fogueiras, rapaz. Fogueira de Santo Antônio, São João, São Pedro, rapaz. E tem uma coisa por conta, menino. Não sei se o povo tinha mais cena que a ocasião, menino. Eles costumavam passar naquela fogueira de descacho mais tarde ali, menino. Espalhavam aquelas brasas e passaram aqui. Não queimava mesmo, não, rapaz. E eu tenho uma vez, menino, que eu fui numa fogueira daquela, rapaz. Cheguei lá, rapaz. Quando eu olhei por roda das meia-noite para ali afora, menino, eles arredaram aquelas toalhas, não tinha acabado de queimar por um canto, menino. Esparrodou aquelas brasas, menino. E a turma fechou o tempo a passar naquele trem, rapaz. E eu vendo os outros passar naquilo, rapaz, eu achei que era as outras também, rapaz. Eu falei, eu vou passar nesse negócio também, rapaz. Eu não sei se a minha fé era mais pouca, rapaz. Só sei que quando eles começam a passar naquilo, eu fui notando como é que eles faziam, rapaz. Eles chegavam ali, arrancavam o caçado do pé, menino. Fazia o nome do pai, menino, mergulhava na fogueira, isso é do outro lado, rapaz. Falei, vou fazer o mesmo. Cheguei lá, menino, e eu tava caçando com quichute, rapaz. Não tem que vir antigamente, rapaz. Que tinha uns crivos na sola, menino, igual com ferradura de cavalo, para que tem não escorregar mesmo, rapaz. E aquele trem era difícil, que quando você arrancava o quixote do pé, menino, quem tava por perto tinha que afastar mesmo, porque aquele tem o chulé sufocava o trem. Aí eu falei, não, eu vou passar. Cheguei, rapaz, arranquei aquele quixote do pé, menino, encostei aquele trem num canto lá, numa beirada de terreiro, menino. Esparrou, dei o dedo na cara e mergulhei dentro daquelas brasas de fogueira, menino. Já saí lá do outro lado. Saí lá do outro lado, mas não queimou nada mesmo, não. Eu pensei comigo, falei, agora eu vou apanhar meu sapato outra vez, rapaz. Quando eu fui pegar, eles falaram comigo, não, rapaz, isso é simpatia, você tem que passar 3 vezes. Se você não passar 3 vezes, outra vez que você for passar, você queima tudo. Pensei comigo, o santo desconfiado, rapaz. E eles ainda tinham me falado, rapaz, falou, não, e tem uma coisa, tem que passar só em cima da brasa viva. Se atolar o pedacinho desse burrai aí, queima demais, tem que passar, é mais tranquilo, não pode fadigar, não. Eu falei, ah, então tá bom, já passei, rapaz. E aquele tem só passava um por vez, rapaz. Não passava de mais nada daquele tem mesmo, não, rapaz. Porque era o espaço, pouco nego só já passava, ele tinha que passar a cabeça abaixo ainda, rapaz. Eu falei, já que tem que passar 3, eu vou passar de novo, menino. Tornei samear o dedo na cara, baixei a cabeça e parti, menino. Quando eu bati naquilo, rapaz, tinha uma outra mulher que partiu também, rapaz, ela tava do outro lado, baixou o cabelo e topou aquela fogueira dentro, menino. Nós topou no meio daquele trem, rapaz, e nós esbarrou um no outro, menino, quando nós levantamos o cabelo que tava dentro. Eu já fadiguei, menino, e sartei de banda naquele trem, menino, que o meu pé mergulhou naquelas brasas, menino, que foi lá no fundo do burrai, menino. Que ali já queimou do marchinho pra baixo, foi queimando tudo, e eu já pulei pra lá e pra cá, até que eu acabei de sair daquela fogueira, menino. Na esbarroada que a mulher deu também, rapaz, escambitiu para um lado e sartou do outro lado, rapaz. Caiu a cavalo numa tora de fogo daquela, menina, que subiu com as faíscas de fogo que foi lá no alto, rapaz. E eu também joguei brasa de fogo de uns 2 metros de altura para arriba, menino. E ela caiu a cavalo naquele tem, menino, meia levantando e descendo e foi se piando para aquela tora fora, que é fogo puro, menino. Até caçou lá do outro lado, menino. Ela já tinha sapecado tudo também, rapaz. Que tudo que eu dava para você ver ali para cima do joelho, um cadiquinho para baixo até no calcanhar, ali tinha queimado tudo. Para arriba eu acredito que queimou também, mas aí a tampa não dá para ver mesmo não, menino. Mas que queimou demais, rapaz. E eu já saí de lá, menino, minhas vistas já estava até escura, rapaz. E aqui tem que aquela brasaiada de fogo, que a mulher numa gimura do outro lado, menino. Eu falei com a amiga aqui, ó, a minha febre andou, não vou mexer com esse tem mais não.